Munchira, very nice, très joli. Deve ser fresquinho lá dentro, não? Must be cool.
Nope. It's a very nice house. And very fresh. Uma bela casa, bem fresca. Aqui em Portela de Nechebra. Ir à Portela de Nechebra, Portugal. Alguma sede. I'm a little thirsty. Saúde. Cheers. Very nice, muito bom. Estamos a sair do concelho de Tomar e a entrar no concelho de Ferreiro dos Êxeres. We are now leaving municipality of Tomar and entering on municipality of Ferreiro dos Êxeres.
meus novos chinelos. Comprei isto na Setara ontem. Estava em promoção, o preço era 13, mas comprei isto por 9,10€. Mas era a 13€, sem desconto. Mas eu comprei com desconto. Promoção. Muito bons. Comprei dois pares por 18,20€. Pechincha. Foi um bom negócio. É uma estrada desértica, como já puderam comprovar isso noutros vídeos. This is empty road. And that's it. É isto. Curta paragem número 2. Brief stop number 2. Thank you.
adeus, bye bye. Mm-hmm.